à comunidade local é o apoio às forças vivas e às aquelas que são mais representativas e de acordo com as nossas possibilidades e aquilo que é o entendimento da Câmara, que nós reiteramos como as mais significativas e mais representativas do Conselho de Sintra. No âmbito deste protocolo, que eu aqui tive a ocasião de destacar a sua importância e o seu significado para Sines, para as coletividades e para as entidades e instituições. Nisto inscreve-se o festival. Aliás, este protocolo começou com, inspirado no, na questão da necessidade de apoiar o festival. Depois estão 148.500 euros destinados às coletividades, incluindo clubes, associações culturais, entidades ligadas às, à ação social, como seja os bombeiros, a Santa Casa da Misericórdia, desde a Freguesia de Porto Covo, a paróquia de Sines, e outras entidades de importância relevante, prosas, por exemplo, para Sines. Institui-se, digamos, uma prática que passa, digamos, a uma cultura de procedimento e que antigamente não existia. Antigamente, quem chegasse primeiro ou quem tivesse mais simpatia ou mais habilidade é que tinha alguns apoios. Agora, são apoios relevantes e montantes e com uma distribuição criteriosa por todas as coletividades, de acordo com a apreciação que a Câmara, que o Presidente da Câmara e a Câmara faz da sua atividade e do seu interesse para si. Este montante de 300 mil euros é relevante. Era bom que as outras empresas de dimensão semelhante contribuíssem com montantes também correspondentes à sua grandeza, porque estamos a falar de empresas de âmbito nacional e que têm um interesse extraordinário para o país e que também devem beneficiar Sines direta e indiretamente.